Agora aqui na rua Piancó, na Vila Prudente, uma rua de feira aqui, ó. Feirante tem que montar e quem usa a feira vai ter que pisar naquele buraco. E vem mais. E aqui passa a feira. Tem mais buraco ali. Tem mais buraco aqui. Piancó. 241. E tem mais buraco aqui. Piancó 241, no coração da Vila Prudente. Vila Prudente não merece esse tipo de tratamento. O prefeito Bruno Covas não aceita esse tipo de coisa. E chega de buraco. Aqui não. Muda a Vila Prudente, mas muda logo. Chega da velha política, chega da política velha.